Olá pessoal, sejam todos bem-vindos. Mais um vídeo aí, banhando os passarinhos, ó. Deu um banhozinho neles. Dando um banhozinho de sol. Tanto um banhozinho com alga e vinagre, que é benéfico para as penas dele, né? E um banhozinho de sol. Tá aí, pessoal. Olha. Coisa boa. Aí eles... O vinagre, né? Tira os acne, coceira. Essas coisas que o pássaro às vezes pega. Às vezes tem, né? Aí eles... Ei, rapaz. Vocês dois estão brigando. Ah, rapaz. Disputando pelo sol. Olha aí, pessoal. Que imagem aí, impressionante aí dos dois. É porque eles estão se conhecendo agora, pessoal. Eles estão se conhecendo agora, pessoal. É, aí eles estão assim. Aí, como eu tava dizendo, pessoal. O banhozinho, não só alga não, pessoal, com vinagre de maçã. Ele é benéfico para as penas. E principalmente se o pássaro tiver imuda. Tiver com acne, coceira. Esse tipo de cor que dá no pássaro. Aí ele é benéfico. E o banhozinho de sol ajuda bastante, pessoal. O banhozinho de sol, muito bom também, viu? E eu sempre faço isso com eles, pessoal. Quando eu tenho um tempinho, sempre faço isso com meus pássaros. Tá aqui, pessoal, ó. Tá aqui, ó. Eu sempre uso isso aqui, ó. Barro um fador. Aí, eu coloco um pouquinho de alga, um pouquinho de vinagre. Certo? Como eu já fiz em outros vídeos aí. Certo, pessoal? E é muito bom pro pássaro. Ajuda, principalmente se ele tivesse de muda. Ajuda bastante, pessoal, a sair de muda. É benéfico para o pássaro. Olha aí, banhozinho de sol, aquecendo e tudo, ó, pai, ó. É bom para esfriar mais também, ó. E principalmente nós entramos já, né? Nós entramos nos meses BR, né? Setembro, outubro, novembro e dezembro. É os meses BR, os meses quentes, né, pessoal? Então é bom você cuidarmos bastante do pássaro, né? Esfriar ele, período quente. Aqui no nosso estado do Ceará tá muito quente, pessoal. Então é bom dar um banhozinho nele e tudo, né? Tá no sol, o tempo, ó, banhar ele, lavar ele, enfim. Vai ser de grande ajuda para o pássaro. Então, pessoal, esse era o vídeo que eu gostaria de trazer para vocês, pessoal. Uma dicasinha aí muito importante, certo? E até o próximo vídeo, tá, pessoal?